seu filho correndo o risco de ser engolido e tragado por um buraco. E você falando que a educação tá tudo bem. Não tá tudo bem. Você assumiu agora, vai fazer 2 anos, então resolve. Para de falar que é culpa do outro, da outra gestão, porque você era secretário de educação. Aplica no servidor que tá dentro da escola lá, ó, ficando doente, sobrecarregado, e para!
ganha uns 5 mil, põe pra lá na creche pra cuidar das crianças enquanto a gente tá aqui. Põe pra limpar a escola, o salário dele subiu pra quase 7 mil reais. Manda eles limpar a escola enquanto a gente tá aqui lutando pelo direito das crianças. Vai pro recreio lá no lugar de desespero. Põe seus comissionados de saltinho, as tchutchucas, madame de saltinho. Varrer a rua, pra limpar a escola, pra trocar fralda, pra dar aula também, como você tá fazendo. Tem professor comissionado dentro da escola sem nunca ter prestado um concurso. Então arruma essa situação aqui, prefeito. A gente te ajuda, eu mesma já te levei em mãos vários projetos. Eu estudo gestão pública, eu entreguei na sua mão, prefeito, aqui uma política pública pra você resolver o problema da cidade. Mas você não quer, você simplesmente faz o que você mostrou para toda a população, para todo o estado de São Paulo, que até na Lespe isso foi parar. O que você faz? Ignorar os seus servidores. Onde tinha servidor e tirando foto ali na caçamba de lixo, porque é como você nos trata. Lixos! Para você que seu pai é dono do cartório, do posto de gasolina, é dono dos mercados. Para você é o pobre que se dane com o perdão da palavra. Mas a gente não, a gente paga imposto para garantir tudo isso. A gente tá em greve, tá pondo gasolina no seu posto. A gente tá comprando pão com mortadela pra gente comer no seu mercado. A gente paga o imposto dessa cidade, que garante a verba do Fundeb para pagar o nosso salário. Então você valoriza a gente, valoriza o povo dessa cidade, porque é o povo que manda. A cidade não é sua, prefeito. Por mais que você ache que é sua, não é sua. A cidade é do povo. São das crianças, dos servidores, das mulheres, dos homens, dos deficientes, de todo mundo dessa cidade. Então valoriza aqui os profissionais, os professores que estão cuidando da educação, que vai ser o futuro da sua cidade. Se você quer progredir, se você quer que daqui 4 anos a gente olhe para você e fale: nossa, o Thiago foi um bom prefeito. Então resolva essa bagunça aqui que seu amigo deixou. Resolva, fala assim: não, eu mudei, agora eu vou mudar, eu vou cumprir as leis da educação, vou cumprir as leis da saúde, vou cumprir a lei orçamentária e vou fazer o que é certo, porque eu sou prefeito. Sai de trás do Facebook, senta na sua cadeira, pega a sua caneta e começa a assinar aí pra vida da gente melhorar. A nossa educação, a nossa saúde e o nosso município.
Então, por favor, a gente não tem nada pessoal contra você, mas a gente está aqui para cobrar o seu cargo de prefeito. Cumpra a sua função, receba a comissão! Deixar claro, isso daqui é um ato, um marco bem histórico para vocês, ok? Nós vamos pedir aí uma audiência com a administração, ok? Vamos pedir uma audiência com a administração, mas nós vamos continuar o nosso ato. Vamos dizer assim, no jogo de futebol, estamos em empate 1-1, correto, gente? Mas assim, nós vamos estar aí, ó, nossas negociações não terminaram, elas vão permanecer, ok? Agora, vamos permanecer essa negociação judicializada, ok? E eu acredito que a gente vai ter uma grande solução, né? Porque os pedidos vão ter que ser ouvidos na íntegra. Ok? Os pedidos, a nossa solicitação vai ser ouvida na íntegra. Então, assim, agradeço a todos que estão presentes aí. Vocês são fortes! Vocês são fortes! Parabéns! Renata, parabéns aí pela sua voz, né, pelo que você disse, e para todas presentes aqui, todos os profissionais da educação.